lhe dar as boas-vindas ao MCX Night City International e Translunar. Não espere. Salve, salve, salve psicóticos. Sou Marcos Irmão.
This is Bungie, né? Thank you.
Muitos homens. Let's
Reminded that the use of firearms for dance and traffic is prohibited by the law.
Estamos sendo atacados! Thank you.
Não passa por aqui. Não vi, não? Tá. Não tinha te visto mesmo, não. Ah, tô falando que não, pô.
você fez alguma besteira. O reforço da Arasaka chegou. No parque. Bom, agora tenta entrar no armazém. Eu vou chamar a atenção de outro lugar. Subi pelo cano. Tô quase dentro. Tudo bem por aqui. Acabei de evitar uma patrulha.
É sério que você... Que o quê? Soltei o cara. Você é bem maluco. Renda-se imediatamente! Mas que porra! Renda-se imediatamente! Thank you.
você vira alvo fácil quando se expõe assim. Ah, até eu tô te vendo. Pois é, consegui acesso aos sistemas de segurança. Ótimo. Também estou progredindo. Está em luto após a morte do diretor executivo da Arasaka, Saburo Arasaka. Bandeiras em todos os prédios da cidade estão além do mastro, e todos os grandes eventos públicos foram adiados até nova ordem. Logo após o trágico acontecimento, a filha Hanako Arasaka chegou à cidade. O velório ocorrerá no quartel da Arasaka amanhã, ao meio-dia. Em seguida, os restos mortais do diretor executivo serão transportados para seu último local de descanso e volta ao aeroporto. Não seja... recomendadas. Contato inimigo avançando. Posição.
Aí, é inútil resistir. De vários temas. A programação do festival também contará com apresentações de diversos médicos. Apresentações de teatro na tradição local. O senhor do festival é a Arasaka Corporation. E para melhorar ainda as coisas, estão atirando aqui! Tá, entrei. Encontra o maior, Egoriko. Eles são controlados por dentro. A tecnologia pode ser um terminal qualquer. Saquei. E como é que tá por aí? Bem, vou chegar na sala de controle e causar o caos. Pois bem, estou pronto. Quando você acabar, vou infectar o sistema. Thank you.
Oh!
porra, vai! O alegórico é nosso pra gente fazer o que quiser. Dá até pra ir pra Tóquio. Se duvidar, eu vou. Bom trabalho. Agora é minha vez. Fico.
Veja só, caos extremo, até cobertura tá aos poucos. Vê, a cobertura, essa é a sua saída. Tem outros prédios menores em volta. Usa eles pra descer. É inútil resistir. Eu vou investigar. Que porra!
Cansado de tudo que Night City tem a oferecer? Então venha descobrir os segredos de Dogtown. Novos episódios às 10, tudo só na WS. Konnichiwa. Eu sou Arif Igual e este é o WNS News. Hoje nós vamos começar o programa com uma ótima notícia local. Ano que vem, sediará um festival de cultura japonesa. Funcionou, caralho. Ótimo trabalho, V. Tá, e agora? Agora a gente se esconde nas sombras e aguarda pacientemente. Falo com você antes do desfile. Até lá, tentando não arranjar nenhum outro problema. Como se já não tivesse vários. Bom, então é isso. Terminando a exploração ali na Arasaka. Fiquem bem, se cuidem. Até o próximo. Valeu, falou e fui.